time I see you, I'm caught up in your magic. When I fall to pieces, you pull me back together. Aqui estamos hoje, diante do altar de Deus, para reafirmarmos a nossa decisão diária de um amar o outro. Meu amor, as nossas experiências de vida comprovam que, de fato, as grandes conquistas exigem também grandes esforços. E é justo que seja assim. É no caminho percorrido que são forjadas as maiores vitórias.